Agora, vamos com informação? Dá imagem para mim do carro em chamas em Cambé. Carro pegando fogo, Jardim, Monte Castelo, imagem para você. O fogo no momento no carro, pegando fogo ali. Olha o trabalho do Corpo de Bombeiros no local. A informação que a gente tem é que duas mulheres estavam dentro desse veículo. O trabalho do Corpo de Bombeiros tentando combater as chamas. Você vê na parte da frente o bombeiro ali com a mangueira. Na parte de trás tem um outro homem também, ele está chamando nesse momento. Atrás o caminhão do Corpo de Bombeiros, a movimentação. Estão vendo aí? Tentando apagar, tentando controlar essas chamas. O carro ficou praticamente destruído, gente. Mas por sorte, ninguém ficou ferido. A suspeita é que tenha acontecido um curto-circuito nesse veículo. E por conta disso pegou fogo, mas os bombeiros agiram, as mulheres desceram, prejuízo grande, mas por sorte ninguém se feriu ali em Cambé. 18h28.